Caros democratas do Brasil, hoje eu preciso muito conversar com vocês. Eu vi que vocês assinaram uma cartinha em defesa da democracia e não faz tanto tempo assim. Assinaram a carta alguns petistas também. Aqui nós já identificamos a primeira grande contradição. O receio que vocês demonstram acerca de um possível ataque bolsonarista às instituições se baseia em suposições. Eu não sei se vocês viram, mas o mesmo PT entrou agora com um pedido no TSE contra 34 contas nas redes sociais por uma suposta articulação criminosa de quadrilha para espalhar fake news. O partido pede a censura dessas contas, a suspensão delas. Entre elas, esse que vos fala. Meu crime é ser antipetista, nada mais. O que eu sou mesmo, de forma totalmente transparente, assumida e consciente. E também orgulhosa. Prezados democratas, essa postura petista não desperta em vocês qualquer preocupação? Consideram isso compatível com a liberdade de expressão? Acham que o PT, se voltar à cena do crime, digo, se voltar ao poder, não vai usar esse aparato estatal para perseguir e calar os seus críticos? E é isso que vocês chamam de democracia? A carta que assinaram, então, era para defender esta democracia no melhor estilo cubano? Eu sei que muitos de vocês não gostam de Bolsonaro, mas eu tenho esperança de que ainda possam refletir de forma sincera sobre o que está acontecendo e concluir que o presidente não atentou de fato contra a liberdade de expressão ou a nossa democracia. Pensem bem nessas questões todas, pois com democracia não se brinca impunemente. Acordem enquanto há tempo. Depois, pode ser tarde demais. Pode ser Venezuela no Brasil.